tal fazer um almoço delicioso e de forma diferente com aquele peitinho de frango? Essa é a receita de hoje. Bora lá! Bom, pessoal, hoje eu vou fazer um almoço aqui para quatro pessoas, então eu vou fazer um bom rendimento. Então anotem os ingredientes aí que a gente vai precisar para fazer, beleza? Ó, a gente vai precisar de 1,5 kg de peito de frango, cortei em cubos maiores, generosos, tá bom? Então tá aqui já no jeito. Vamos precisar de 2 taças de vinho rosé suave. Vocês podem usar também o vinho rosé seco, mas aí a gente tem que agregar um pouco de açúcar no final, ou algum dulçor. Eu aqui vou usar o seco para vocês verem, e eu vou falar a quantidade de açúcar que a gente vai pôr aqui, tá bom? Mas lá na hora H, na hora que eu for usar o vinho, beleza? Então eu tô usando esse aqui, que é o vinho Alecrim Rosé, tá? Que é de uma vinícola de Portugal, beleza? Esse vinho a gente ganhou, eu e o Vida, num shopping lá em São Paulo, que era uma promoção pro Dia dos Pais. E eu achei ele super aromático, bem gostoso. O Vida já abriu aqui pra gente, a gente já deu uma bicadinha pra ver se era bom mesmo. Porque eu só uso na cozinha vinho que eu consigo tomar, né? Então esse é um princípio também pra você saber se o vinho é bom mesmo, pra você usar aqui pro preparo de comida, ok? Então esse aqui é muito bom, tá? Se você quiser outra marca, fique à vontade. Se usar então o vinho rosé suave, não precisa agregar ao final aí o dulçor, tá certo? Só agrega ele direto. Nós vamos usar então 2 taças para essa quantidade de frango. O quanto baste aqui a gente vai usar de azeite, usem o azeite que vocês gostem mais, ou vocês podem usar manteiga de coco, óleo de coco, enfim, alguma fonte gordurosinha aí, tá? O quanto baste também de pimenta, a gente pode usar pimenta só de um tipo, né? No caso, pimenta do reino, branca ou preta, enfim. Vou usar o mix do canal aqui, faz um tempinho que eu não tô usando ele, então vamos usar ele. Vou usar também uma lata de molho de tomate, podem usar a marca que vocês quiserem. Tô usando esse orgânico aqui que eu achei interessante, eu vou testar também. E é uma oportunidade também de vocês experimentarem outros produtos, né? Mas o molho de tomate vocês gostem também, tá, pessoal? Sem problema. Menos aqueles temperados, porque senão eu agregar mais isso aí, eu acho que não é legal nesse prato, beleza? A gente vai usar sal, o sal grosso, que é uma coisa inédita aqui no canal, porque eu só uso sal grosso, como vocês sabem, para fazer aquela têmpera do macarrão. Mas eu vou usar ele aqui como o fonte principal do nosso prato para tempero. Então é o sal grosso. Estou usando o sal grosso aqui, 2 colheres generosas, não é nem de mãe, é de vó, de sal grosso, tá, pessoal? O sal grosso. Vocês vão ver como fica interessante o uso dele aqui nesse prato, ok? E aqui a gente vai usar bastante alho e cebola, mas aí cuidado, né? Porque vocês sabem que aqui cebola né, complicado. Mas assim, se vocês não tiverem nenhum problema, usem meia cebola grande e 6 dentes de alho. Aqui eu estou usando bem pouca cebola, porque eu tinha pouca mesmo, então bem pouca cebola. E os 6 dentes de alho capixaba aqui, que poderia estar picado, mas eu processei junto com a cebola, que eu tinha um pedaço aqui bem pequeno, tá? Desse tamanho. Então, assim, o meu aqui vai ficar bastante alho como tempero também. Mas se você não tem problema, use meia cebola bem generosa, que fica mais gostoso ainda, tá bom? Então, esses são os temperos de hoje. E ao final eu vou dar aquela chuchando gostosa de cheiro verde, que vocês sabem que eu gosto. O meu tá congelado, não vou pôr aqui não, porque tá calorzinho. Então é melhor eu colocar na reta final, beleza? Mas vocês já sabem a gosto aí o cheiro verde, beleza? Bora começar essa delícia. Bom, pessoal, agora eu tô aqui com a minha panelona, ok? Usem uma de fundo triplo ou até a mesma de ferro, que fica legal. Hoje vou usar a minha de fundo triplo mesmo, tá bom? Vamos ligar ela aqui. Vou pôr em fogo médio para alto. Nós vamos colocar um pouquinho de azeite, um pouquinho, né? Naquela forradinha embaixo, né?
Eu vou dar aquela forradinha aqui no meu fundo com azeite. Se precisar pôr um pouquinho mais depois. Vou dar uma esquentada nele aqui e já vou colocar nosso alho e cebola, tá? Que o meu virou uma pastinha. Bom, pessoal, agora aqui sai aquele aroma gostoso do alinho. Eu vou colocar aqui o nosso flango. Tem gente que gosta daquela escaldada no frango, né? No peito de frango. Com um pouco de água fervente, ou tem gente que põe vinagre, eu sou contra vinagre. Mas a água fervente não vejo grandes problemas. Se quiser fazer isso, faça. É que eu sei que o meu frango, ele tem uma procedência ok, então eu não preciso fazer nada disso. Eu só porcionei ele com o tamanho generoso aqui dos meus cubos e mando ver, tá? Então agora eu vou passar ele bastante aqui nesse azeite com a cebola e o alinho, tá? Vocês estão vendo aí, ó. Vou fazer assim com ele. Agora a gente vai pôr um fogo alto. E não mexe mais. Por quê? Vou pôr aqui. Por que que não mexe mais? Porque ele tem que dar aquela sapecada que a gente gosta. Porque aquela sapecada vai ter sabor. Aquela sapecada... É, vai deixar ele no ponto correto de cocção. É aquela coisa, tá, pessoal? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou deixar ele aqui. Não vou mexer. Quando ele começar a sair bastante fumacinha e você falar assim, nossa, agora tá dando aquela sapecada, sabe? Aí você vem e dá uma olhadinha. Se precisar, dar uma ajeitada. Mas dê a sapecada, pessoal. A gente quer ele bem douradão, bem bonito, tá? Então, eu vou deixar ele aqui bastante tempo nessa pegada aqui pra dar essa... Só pecadas boas. Quando ele chegar nesse ponto, eu volto pra gente continuar. Enquanto ele tá aqui começando a querer só pecar, vocês estão ouvindo o barulhinho, a gente já vai colocar o sal aqui e a pimenta, beleza? E aí deixa lá, não fica funcionando não, deixa ele só pecar mais. Pois bem, gente, deu aquela sapecada linda que a gente gosta. Deixa eu arrumar a can aqui. Aí, ó. Bem dourado, bem daquela sapecada na minha panela. Ó, agora sim que eu mexi de verdade no frango. Ou seja, aquela hora é só pra dar, né? Mas não mexem não, gente. Tem que sumir todo o líquido, tem que fazer essa fumaça, tem que ter essa cor dourada linda, tá? Agora a gente vai colocar o vinho, duas taças, tá? Eu já vou de olhômetro mesmo. Porque é bom demais da conta. Um pouquinho. Pois bem. Agora a gente volta a manter aqui o fogo médio agora. Dá aquela mexida, porque a gente vai deglaciar essa panela, né, pessoal? Aproveitar todos esses sabores. E nesse momento aqui, a gente vai deixar ferver, obviamente. E eu já vou colocar açúcar. A gente vai pôr só 20 graminhas, tá bom? 20 graminhas. E aí, eu tô usando aqui demerara. Mas vocês podem usar o que vocês gostem mais, tá? Então, 20 graminhas. Agora a gente mistura bem. E vai deixar... ferver, porque daí vai evaporar todo o álcool, certo? Quando isso acontecer, beleza pura. Eu volto, tá bom? Bom, pessoal, agora que já tá fervendo bastante aqui, a gente vai colocar o molho de tomate. Capixaba! Vou dar aquela mexida e vamos deixar apurar.
beleza? Vocês vão ver que vai dar até uma engrossadinha aqui no molho e tudo. E é isso que a gente quer. Bom, depois de bastante tempo deixando apurar, pessoal, vocês podem ver, ele tá aqui. E do lado eu fiz um arroz à grega, que eu acho que combina super com esse prato. E ó, como ele ficou lindo! Ó, que lindo! Você pode servir com uma saladinha também, que esse frango fica top. Também com uma saladinha verde, assim, sabe? Rúcula e tal. Ó, que lindo que ficou o nosso prato. Agora eu vou comer aqui um pouquinho com vocês, depois eu como com vida. Porque olha, o cheiro da casa. Olha o franguinho. Ele apurou bastante nesse molho. Ele fica suculento, pessoal. Muito bom. Eu só coloquei um pouquinho mais de pimenta, porque de sal ficou perfeito, pessoal. Vocês vão ver. Mas um pouquinho mais de pimenta eu pus, tá? Junto com o molho lá. Pessoal, façam e depois comenta aqui pra gente nos comentários o que vocês acharam desse prato maravilhoso, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de compartilhar com os amigos, clicar no sininho para receber todos os vídeos e também comentar aqui com a gente, participar, dando sugestões também, tá bom? Espero que vocês tenham gostado, então, e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!